Para você, mulher, que quer andar sempre usando as melhores marcas em esmaltes, batons e muito mais perfumes, uma loja completa para você é a Pérola Cosméticos. Estou aqui ao lado da Kate. Tudo bem, Kate? Tudo jóia. Vamos falar dos lançamentos, das exclusividades da Pérola? Isso, os maiores lançamentos você encontra aqui na Pérola Cosméticos. Que então legal. Corre para cá. Muito bom. Vamos falar do I Love Paraisópolis. Esse é um lançamento da linha de esmaltes, gente, que cada esmalte tem o nome da personagem que usa na novela. Olha que bacana. Então são cores lindíssimas. Um esmalte que seca rápido, dura super bem na unha, então corre pra cá, já garante o seu e já fique na moda. Muito bom! Olha só esse estojo de maquiagem que tá muito bonito, olha só. A gente recebeu várias opções, desde os menores até os maiores, todos compactos. Então super dá pra agradar, né? Todo mundo, super completo. Que legal! Vamos falar dos pincéis, um estojo super especial, né? Esse é um lançamento do estojo de pincel, que ele vem com pincel pra pó, base, corretivo e pra blush. E tem também esse lápis que é super bacana. Esse é um lápis lançamento que ele é super pretinho, ele pega super bem. Olha que legal. A fixação dele é ótima. Perfeito, é bem preto, né? Dá pra delinear, dá pra fazer na linha d'água, então dá pra variar bastante. Vamos falar também desse produto. Isso, esse é o blush, que ele é já blush. Vem com o aplicador. Olha então você, é só você passar que ele já deixa a cor. Ele é lindo. Muito bom, tudo isso e muito mais você encontra na Pérola Cosméticos. Então não perde tempo, vem correndo pra cá, endereço e telefone na tela, vem.